Isso. Amarra ali nas... Isso. Amarra ali firme e tenta sair pra frente. Só tenta sair pra frente, cara. Que tá só acabando isso aqui. Tenta ir pra cima do capô do carro. Dali pula pra frente. Tá só acabando, tô falando, cara. Cara, pula, pula! Pula pra frente do carro!